Fala pessoal, bem-vindo ao canal Deu No Info Games. Giovanni aqui falando, e hoje vamos para mais um vídeo aí no canal Deu No Info Games. Lembrando, se você for novo no canal, você já se inscreve, toca o botão de like, nos siga no Instagram, bota lá Deu No Info, que vai ter o nosso Instagram, beleza? Então galera, vamos fazer uma continuação aqui hoje do vídeo, tá? Lembra do vídeo passado, eu vou deixar aqui no card aqui em cima, aonde deixaram simplesmente, eu acordei, teve até um trecho do vídeo lá, vou ver se eu consigo colocar aqui. Aonde eu acordei e estava em cima da minha máquina de lavar, essa placa de vídeo e outros itens aí que não é de extrema importância quanto isso aqui. Os outros itens eram placa Wi-Fi, placa de TV. Só que o que me chamou mais atenção foi essa GTX 460. Para quem viu o vídeo todo, galera, essa GTX 460 existe, pelo que eu conheço, dois modelos. Tem a GTX 460 normal e a CE, que tem o S e o E no final, que geralmente é um pouco, é capada, né? Então, essa placa de vídeo deixaram e ficou um grande mistério para mim saber quem foi que tinha deixado. Eu perguntei para todo mundo, perguntei para o Alexandre, perguntei para meus amigos mais próximos, né, que geralmente frequentam a minha casa, ninguém tinha deixado. Uma coisa estranha, para deixar onde deixaram essa placa de vídeo, a pessoa teria que passar pelo cachorro, ou seja, teria que ser alguém conhecido. Então, por isso que eu fiquei mais inculcado. Falei, pô, cara, o cara chegou praticamente dentro da minha casa, eu dormindo, e deixou isso aqui. E hoje, finalmente, eu descobri quem deixou, galera. E vou te falar, ficou acho que 1 a 2 dias pra eu descobrir quem tinha deixado esses itens. Aí, finalmente, eu tava na rua, encontrei a pessoa, ah, cara, fui eu que deixei. Foi o primo do meu vizinho, na verdade, que deixou esses itens aqui. Para eu poder fazer teste para ver se está funcionando. Eu acho que ele achou isso aqui. Tinha pego isso aqui e queria ver se estava bom. Então tá explicado o mistério, tá? Então foi um amigo, foi o primo do meu vizinho, né? Do amigo meu, que deixou isso aqui, tá? E hoje a gente vai fazer um teste. Então a primeira coisa que a gente pode ver aqui que é o cooler aqui, ó. Uma palheta está quebrada. Mas eu acho que não vai influenciar tanto, porém vai fazer um pouco de ruído. Mas isso aqui facilmente dá pra gente comprar no Mercado Livre aí, de um sucata, tá? Plástico. Aqui, ó, ainda tá com um plástico, né, que protege. Vou deixar aqui mesmo, tá? E uma coisa que chamou muita atenção nessa placa de vídeo é a coloração amarelada que ela tá. Essa coloração não é devido ao tempo, tá? Que essa placa de vídeo, apesar dela ser um pouco antiga, ainda muitas pessoas utilizam ela. E, cara, isso aqui geralmente há um forte indício que essa placa já veio, já foi pro forno, tá? Isso é um caguete aqui, ó. Se você observar, o papel tá muito amarelo. Tá vendo? Amarelo. E o engraçado é que aqui não tá. Mas aqui eu acho que é tipo... O papel é diferente desse aqui. Esse aqui eu acho que é mais propício a ficar amarelado. Como eu falei pra vocês, GeForce GTX 460 CE. Se você for pegar uma dessa, eu não recomendo, né? Mas se você, caso for pegar, não pegue o modelo CE, pega o modelo normal, que esse aqui geralmente é um modelo capado. Beleza? Então, se a gente observar, a placa de vídeo, ela tá muito suja, tá vendo, galera? Tá muito, muito, muito suja mesmo, muito suja. Ó. Infelizmente, ela tá nessas condições. Agora, eis a questão, será que ela realmente foi pro forno ou não? Será? Isso é uma dúvida que não quer calar. E hoje a gente vai fazer um teste, vamos abrir ela, vamos limpar e vamos ver se ela tá funcionando. E se ela estiver funcionando, até quando, tá? Então, bora pro vídeo. Então pessoal, já adiantando vocês, vai acontecer um imprevistozinho. A máquina que eu estou usando para poder formatar simplesmente parou no 80, não quer sair. Porque essa máquina aqui em específico, ela só aceita memória SCC, ela não aceita outro tipo de memória. E SCC DDR3 eu só estou com um módulo de 1 GB. Então o que, que a gente vai fazer? Antes, eu vou fazer um teste preliminar, eu vou botar a placa aqui na... Vou desligar já, né? Eu vou colocar a placa de vídeo aqui. Vamos fazer um teste rápido, só para ver se ela vai dar vídeo, se ela vai dar algum tipo de artefato. Se ela não der, a gente vai partir para a limpeza. Depois, galera, a gente vai fazer testes em jogos. Eu acho que eu não vou conseguir colocar o sistema operacional nessa máquina. Não tenho certeza. Eu vou ver primeiro, tá? Então, vamos pegar ela, vamos espetar. Ela não tem... Ela tem um HDMI, só que é aquele mini, se não me engano. Ela tem duas DVI. Então, acho que desse jeito aqui, acho que não faz mal testar, não. Tá feia mesmo. O recomendo é desmontar toda, limpar e testar, mas como a gente quer fazer um vídeo aqui rápido e objetivo, eu vou fazer primeiro o teste nela. Se ela não estiver funcionando, não tem motivo de abrir e limpar ela. Aí se eu limpar ela toda, caprichar e botar, não tá funcionando, beleza?
Então vou conectar aqui rapidinho e já voltemos. Então galera, coloquei já a placa de vídeo, coloquei aqui os conectores, cabo DVI conectado, a placa já deu sinal. Agora nós iremos ligar, tá ligado o monitor. Tomara que não exploda, né? Girou com, né? Até que não tá fazendo tanto barulho. Opa, deu vídeo, galera. A placa de vídeo então tá dando vídeo. Só não vai dar para entrar em sistema operacional, pessoal. Por quê? Cadê o teclado? Porque eu tô sem, eu não tô conseguindo formatar essa máquina, não sei se é o HD, mas ó, tá aí. Deixa eu botar aqui a outra câmera. Vamos apertar aqui o F1. Não vai iniciar o sistema, vai iniciar apenas a tela de boot. Eu vou deixar iniciar a tela de boot só pra gente ver se vai dar um fragmento aí durante a reinstalação. Ah, tá sem o HD conectado, né? Deixa eu desligar aqui. Só um minutinho, galera. Então, pessoal, eu coloquei aqui pra formatar. Coloquei um outro HD. Eu acho que é o HD que esteja ruim. Coloquei esse HD de notebook meu que eu tenho certeza que tá bom. Tô com a placa de vídeo aqui mesmo, tá? É, não tá sendo nenhum bafo quente. Por enquanto tá, o vídeo tá legal, não apresentou nenhum artefato. Então vou formatar, vou instalar o drive, vamos ver se ela tá funcionando. Se ela estiver funcionando, a gente abre ela, dá aquela limpeza total, depois a gente faz testes em jogos. E eu já vi fragmentos. É. Eu acho que é fragmento, né? Vocês viram que apareceu uma telinha estranha, né? Um pouquinho estranha ali, mas vamos lá, avançar. Instalar agora. Eu acho que vai dar, pessoal. Eu acho que vai dar fragmento. Porque ela tá muito amarelada, cara. Ó. Aqui, como o vídeo é um vídeo básico, ela não vai apresentar na hora. Vou botar a versão home, porque eu tô com só 1 GB de RAM. Como tá com o vídeo básico, né? Ele não vai, não apresenta agora, mas pode apresentar mais pra frente, tá? Então vou iniciar aqui formatação, beleza? Vamos em sistema, vamos instalar o drive, vamos ver se vai dar artefato. Se não der, te abre ela, limpa ela, dá um grau nela e vamos fazer teste em jogos aí na placa de vídeo que é na GTX 460 que deixaram pra gente em cima da máquina de lavar. Então, galera, após iniciar aí a formatação, eis o problema. Não é a memória, essa memória tá certinha. Isso aqui, bem provável mesmo que é placa de vídeo. Vou apertar F1 aqui só para ver. Ó, apertei o F1. Tá vendo? Agora eu preciso da ajuda de vocês. Comenta aí, isso é o quê? Erro de memória? Ou é a GPU? Pessoal que manja aí, tá? Então, cara, eu vou desligar aqui. Não tem necessidade mais de testar, porque... Então, constatamos aí que nossa placa de vídeo ela tá funcionando, tá? Porém, ela tá com artefato. Agora eu vou abrir aqui só pra gente ver como é que tá a situação dela. E, pessoal, se vocês quiserem que a gente faça alguma experiência aí, só comenta aí que a gente faz alguma experiência, sei lá, se for na memória, a gente pode tentar fazer um reflow. Então vamos dar uma olhadinha aí pra ver como é que tá a condição dela. A boa notícia é que tá funcionando, porém, tá com aquelas anomalias na imagem. Então, vamos abrir aqui. Cara, eu não recomendo vocês colocarem placa de vídeo no forno. Eu sei que tem um pessoal que já colocou, funcionou até hoje. Beleza, galera, mas não é recomendado. Porque tu vai colocar uma vez, pode até funcionar. Se der problema, o pessoal vai colocar de novo. E tá vendo que ela estressa toda a PCB, tá vendo? Como é que ela fica completamente com aspecto feio. Fica amarelada, tá? Já dá pra saber de cara que a placa de vídeo foi pro forno. Isso aqui tu bateu o olho, tu já vê já, tá? Os papéis, ó, tá vendo? Ó, tem gente que tira o papelzinho, né, de escola, aí faz o procedimento, mas eu não recomendo não. Para abrir eu acho que é bem simples, é só tirar esses 4 parafusos aqui, tá? Eu vou tirar aqui rapidinho e vamos ver como é que ela tá aí, como é que tá a situação dela. Pronto, pessoal, tiramos já os parafusos, ó, muita sujeira. Aqui temos o nossa placa de vídeo. Caramba, o conectorzinho aqui pegou em uma posição agora ruim. Eita. Então, pessoal, essa é a situação da placa de vídeo, ó. Tem pasta térmica, porém tá muito sujo, cara. Tá vendo a sujeira? Cara, isso aqui é muito prejudicial, tá? Muito.
Vocês não têm noção de como é que tá muito sujo, né? Cara, olha o tamanho da nossa GPU, galera. Olha só, muito grande, cara. Aqui a gente já pode ver facilmente, ó. Olha como é que tá. Isso aqui é branco, galera. Isso aqui é branco. Isso aqui é branquinho. Tá amarelada. Eu não sei se essa placa de vídeo tem jeito, tá? Se ela tiver. Ó, aqui os capacitores. Cara, tem uma coisa que parece que tá queimado, com a impressão minha. Ó. Então essa é a condição da nossa placa de vídeo. Olha aqui, ó. O conectorzinho amarelo, tá vendo? Queimado. Esses capacitores estão com aspecto feio, amarelados. É, não estufaram, mas com certeza diminuiu a vida útil deles. Se for fazer um eventual reparo nessa placa de vídeo, tem que trocar os capacitores. É um recomendado que é pra... Tu não sabe até quando vai durar, que a placa de vídeo ela sofre um desgaste muito prematuro, muito radical, vamos dizer assim. Mas ó, essa é a condição da placa de vídeo. Eu não vou limpar, que não vai adiantar, pessoal, não vai adiantar. A gente pode fazer um teste aí. A gente pode colocar ela de novo no forno para ver se volta a funcionar, mas eu não recomendo, tá? Mas eu vou ver se eu consigo pegar essa placa de vídeo antes do cara que deixou aqui, que ele deixou pra gente poder dar uma olhada nela, tá? Se caso ele ceder pra gente faz alguma experiência com ela. Mas ó, ela não tá empenada, tá bem pouquinho a curvatura normal. Então é isso aí, galera. Felizmente a placa de vídeo tá com artefato, não foi possível, não vai ser uma simples limpeza que vai voltar a funcionar, não vai ser um banho e sim um rebalho. Deixe sugestões aí de experiência que a gente possa fazer com ela, claro, se eu pegar a placa de vídeo, vou ver se eu consigo pegar ela pra gente poder fazer algumas experiências aí. Bota nos comentários aí o que, que a gente pode fazer com ela. Ah, Giovanni, bota no forno, Giovanni, dá um reflow com a estação de retrabalho que eu tenho ali. Ah, Giovanni, dá... Não recomendando, galera, mas é uma experiência. Sei que a gente já fez isso, mas a gente pode fazer o... Posso pegar a ideia de vocês e aplicar aqui. Quem sabe pode dar certo, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu!